Boa tarde aí, galera. Bom dia, bom sabadão aí, finalzão de semana pra todos vocês aí. Estamos juntos, tá? Hoje aqui é mais um dia aqui que inicia pra nós, né? Já é um pouco, já é meio-dia e três. Sabadão aqui em Macaé, terra boa. E o dia hoje amanheceu muito que lindo aqui, show de bola. Eu tô com essa madeira aqui, galera, ó. Ela tem 1 metro de comprimento por 40 de largura, ó. Ela é uma madeira de jaqueira, tá? Tá toda verde ainda, né? Aqui esse lado dela tá todo fofo. Fofo assim, né? Com algumas cascas, mas eu vou usar do lado de cá. Eu vou fazer uma placa aqui, ó. Ó. Fazer uma plaquinha aqui, cara. E o nome dessa placa aqui, ó. Já vamos começar assim, ó. Eu vou fazer umas letras bem simples hoje, para você que vai estar iniciando aí, vai estar sempre fazendo. Eu vou fazer até umas letras meio que ondulado aqui, ó. Ó. Assim, as letras vai ser nesse formato aqui. Ó. Assim. Aí a daqui de baixo eu já venho aqui, ó. Assim, tá ligado, galera? E o nome que eu vou fazer aqui, cara, acho que eu vou fazer desse lado aqui, que é pra simbolizar como vivemos sempre. O nome aqui. Você que ainda não se inscreveu em nosso canal aí, se inscreve em nosso canal. Não basta apenas você só querer assistir, você não é um curioso. Então mata a sua curiosidade fazendo parte do nosso canal, se inscrevendo. Eu vou fazer um nome aqui, ó. Vou fazer com essas letras bem simples, que é para combinar com o desenvolvimento da madeira, que ela é rústica, né? Então vou fazer o nome aqui, Sagrada Família, tá? E a Sagrada Família, já vou começar com esse S aqui, ó. Ó. Bem simples assim. Esse modelo de letra é muito fácil de você fazer. Ó, como você vai fazer esse S, ó. Aí você faz assim, puxa para cá, cresce pro lado, vem aqui, ó, ó, dá uma entortadinha. Por quê? É umas letras rústicas, tá? Ó. Olha o A, galera. Esse A aqui é muito fácil de fazer. Você vem assim, dá uma pausinha pra lá, vem aqui, ó. Pode pra lá, pra cá. Ó, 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 ó. Aqui, ó. Olha o G, conhecido como G. Esse G aqui, galera, ele é assim, ó. Aí eu puxo pra cá, dou um palinho pra lá, pra cá, ó. É muito fácil. Se você seguir o passo a passo aí, dá um pausezinho no vídeo, você vai ver que nada é difícil aqui. Ó, sagrada. Então aqui é um R, ó. Eu vou fazer um R que ele tem essa pontinha aqui. Eu faço assim, vou pra cá, desço aqui, ó, faço assim, ó. Ó. Venho. É, aí faço aqui, ó. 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 Muito fácil para você que está começando agora. Olha o D. Eu faço assim, desço. Aí vem aqui assim, eu ó. Abro. E ó. Segue uma. Ah, é, já tô errando. A sorte que eu tenho aqui uns universitários. O nosso cinegrafista aqui hoje é o Dudu. O Maicon corrigiu rapidamente aqui. Sagra! Então é um A, galera. Ó. O A, do mesmo jeitinho de cá. Ó, ó, ó. Ó. Muito fácil você fazer. Tem uma galera boa aí que tá fazendo essas letras sempre aí. O Mael, que sempre tá fazendo umas letras parecida com a minha. Tem o Salvador também. Ó, Sagra. Agora é o D, ó. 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 Dá uma cortadinha aqui, vem pra cá, faça assim. E olha o A, galera. Sagrada. Ó. Então ficou o quê? Sagrada. Esse espaço aqui eu deixei maior porque eu vou colocar uma flor aqui. Aí, Sagrada Família. Olha esse F aqui, pessoal. Você faz esse F aqui, ó. Olha pra você ver como é fácil. Eu só circulo, tá vendo? Só vou circulando, arredondando o pincel assim.
Aí eu vou fazer essas letras aqui, ó. Fácil de fazer, ó. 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 Quando você estiver entalhando, desenhando, esquece o negócio das suas letras, você ficar preocupado, mas tá muito feia, cara. Que feia, cara. Você tá fazendo serviço na madeira, cara. Não é assim só chegar já querer fazer bonito. O bonito sai, né? O defeito sai na pintura. O defeito sai na pintura. Olha o nome, família. Tem um agudo aqui, nenhum lugar aqui, né, os meninos? É no primeiro I? Ó, galera, ó. Acho que é aqui, né? Família. Aí eu venho aqui, ó. Ó esse L, galera. Faço ele maior assim. Puxo pra cá. Ó. Aqui, se não for no primeiro, seja no segundo. Família. É aí que tem uma. Olha o A, galera, de novo. Pra fechar a placa. Começa com F de forte e termina com A de amor. Ó. Sagrada Família. Aí esse mesmo espaço que eu deixei aqui, eu deixei aqui desse lado aqui, ó. Tá ligado? Então aqui, galera, o que eu vou fazer aqui? Vou fazer logo aqui, ó. Tem essa florzinha aqui que eu sempre tô fazendo também, ó. Ó. Aqui eu vou até passar ela por cima aqui, ó. Então você faz uma florzinha bonitinha. Ó. Aí eu venho aqui, pessoal. Olha só. Aqui é uma beija-flor. Como você vai fazer uma beija-flor? Ó. Tá ligado? Ó. Se ligou? Aí esse daqui eu vou puxar cá pra cima do ar. Tá vendo? Pra ficar uma pontinha por cima do ar assim. Família, presente de Deus, unida com virtudes e defeitos. Família. Ó, não existe família perfeita. Tá? Aqui é uma folha também, tá? Com certeza só vai ficar melhor depois que eu começar a fazer. Aí aqui, cara, o que eu faço aqui? Ó, como você vai fazer? Como você faz um coração? Eu vou fazer dois corações interlaçados. Eu faço aqui, não completo o coração, tá ligado? Porque o outro tem que estar dentro. Aí eu faço assim, ó, ó. A família. Dois corações ali. Aqui. Eu faço uma flor aqui, que é assim, ó, uma florzinha, ó. Essa flor é muito fácil de fazer, tá? Estou sempre fazendo aí. Por que que eu faço flor? Porque a galera aqui gosta muito de flores, né, cara? Não é apenas mulheres que gostam de flores. Homem também gosta de flor. Porque eu gosto. É que eu ia fazer pra lá a folha, mas eu faço aqui. Aqui, ó. Porque se nenhum homem gostasse de flor, eles não davam flor para suas esposas, para seus namorados, né? E não plantariam um jardim para sua princesa. Toda mulher é princesa, todo homem é o rei da sua casa. E todo filho e filhas são princesas e príncipes. E para ser príncipes e princesas, não importam ser bonito, tá? Que a boniteza verdadeira é por dentro da pessoa. As pessoas às vezes se iludem com a aparência. Deus, ele não olha a aparência, ele olha o coração.
Eu também sou assim. Então, galera, vamos fazer aqui. Vou fazer outra florzinha aqui, ó. É muito importante que você assista o vídeo todo, por quê? Pra você tirar suas dúvidas. Tirar suas dúvidas nos detalhes, tá? Porque às vezes você sabe fazer, mas você tá preso em algum detalhezinho ainda. Tá ligado? Então é melhor que você tire suas dúvidas, porque aqui nós tiramos as dúvidas junto, tá? Tiramos sempre junto as dúvidas. Aqui é um talozinho, papapá. Aqui com certeza eu posso fazer um aqui também. Então vamos que vamos começar. Então pessoal, esse aqui é o meu formão em V, tá? Eu tenho esse, que são irmãos, eu comprei no mesmo lugar. E você pode adquirir essa ferramenta aí na Carpintaria Nazaré. Ele está sempre fazendo aí pra galera aí do canal. É, ele sempre vende esses pares. Eu adquiri essas aqui dele aqui. Só usei um detalhe do quadro vazado, que depois eu vou mostrar pra vocês depois como vai estar ficando. Agora vou usar nessa placa aqui, uma delas. Você pode adquirir isso aí através do número 22 98805 2645. É o Renildinho da Carpintaria Nazaré. Com certeza ele vai estar fazendo um serviço lá show de bola pra vocês. Aí você vai cortar. Vou começar logo com um M. Ó, você vai cortar suas letras. Olha como eu tô cortando. É muito importante que esse detalhe aqui, ó, essa pontinha e essa outra de cá fica sempre passando da madeira, ó. Ó, ó. Agora se eu afundar aqui, ó, se eu afundar eles demais, ó, ó, tá vendo como já tá quebrando? Já tá quebrando pra cima da letra. Então o que é que eu faço? Volto aqui, ó, tá ligado? E faço aqui assim, ó. Ó, tá vendo? Metade pra dentro, metade pra dentro, pra fora. Tá vendo? Metade pra dentro, metade pra fora. Ó. É os detalhes, cara. O segredo está nos detalhes, não está nas mínimas, nas mais coisas, nas coisas grandes. Então, às vezes, é até no nosso lado espiritual também. Quando você quer fazer uma oferta para Deus, às vezes as pessoas pensam assim, ah, Deus vai me ouvir porque eu dei uma oferta grande para Ele. Eu falei uma palavra que chamou a atenção de Deus, cara. Obedecer é melhor do que sacrificar. Ó. Não adianta a pessoa que dá uma oferta grande, maior do que todos, achando que porque Deus vai ter moral com Deus. Pode ter moral com os homens, né? Que os homens são, a maioria deles são ambiciosos, truculentos e sagaz. E honra as outras pessoas com o que as pessoas dão, através do que a pessoa tem, tá ligado? Aí começam a respeitar as pessoas pelo que as pessoas dão. Mas Jesus, ele não é assim. Jesus, ele é diferente. Ele não precisa dos seus bens para ser Deus na sua vida. Ele precisa que você tenha um coração arrependido e que você tenha certeza do que você está falando com ele e que você tenha palavra. Porque para você tomar qualquer tipo de decisão, quando se relaciona a Deus, tem que obedecer. Tem que cumprir, tá? Porque a Bíblia fala que se tu não fores cumprir um voto, se você for fazer um voto e não cumprir, é melhor que não faça. Então, estamos fazendo essa placa aqui hoje aqui, que se relaciona à família, né? Sagrada Família. E quando se relacionamos aí em Sagrada Família, existe aquele quadro da Santa Ceia, né? Que nós temos até um vídeo aí que fizemos um outro tempo, que o nome daquele quadro que é a Sagrada Família. Outros conhecem pela Santa Ceia, mas outros falam de Sagrada Família. E desde já, cara, quero mandar um abraço aqui para um amigo aí de São Paulo, São José, da onde, Dudu? O nome dele é o Flávio. São José de Rio Preto. Forte abraço aí, Flávio. Eu falo Flávio, Flávio, mas quem entende sabe o que eu tô falando.
forte abraço aí pra você, pra toda a sua família. O Flávio é um cara guerreirão aí, tá ligado? É um artista nato. Sempre tá fazendo uns trabalhos bonitos aí. Que Deus abençoe a sua caminhada, cara. A sua força. Que seja contagiante os seus passos. E que seja abençoada a sua caminhada aí com Deus, tá? E que tudo que você venha fazer, com certeza, já deu certo em nome de Jesus. Não apenas só para o Flávio, mas para toda essa galera bonita aí que segue o nosso canal aí, com a forma de solidariedade e de benignidade de fazer parte do nosso canal. Deus abençoe mesmo, porque o nosso canal aqui, galera, é um canal de bênção, tá? É um canal de bênção não apenas para aquelas pessoas que estão querendo aprender uma arte, uma profissão, do que para mim mesmo aqui. Sou muito grato por cada inscrito do nosso canal. E gosto muito quando alguém fala, um novo inscrito, tal, se inscrevi agora. Por quê? A gente sempre está em forma de gratidão. E você que ainda não se inscreveu, se inscreve no nosso canal, cara. E através da sua inscrição, nossos vídeos com certeza vai alcançar mais pessoas que vai estar em busca de aprender essa bela e linda e maravilhosa e eternizada arte. Aqui, galera, sempre eu desenho de um jeito, eu estou cortando de um outro, mas o importante aqui é eu mostrar você desenhando e cortando também o que eu estou desenhando. Você aí, tem pessoas que já sabe desenhar, né, cara? Mas não tem ideia de onde colocar o seu desenho. Já tem outros camaradas que é grafiteiro, né, cara? Os caras são profissionais aí, pegam uma parede toda feia, toda borrada do tempo aí e faz uma bela arte aí. Eu mesmo sou fã desses caras aqui que faz uma bela arte. Grafite não é pinchação, tá? Grafite é arte. Existe uma diferença entre o cara que é grafiteiro e o cara que é pinchador. O cara que é pinchador é aquele que você faz uma pintura na sua casa, toda bonita, gastou muito tempo e dinheiro pra arrumar aí, pra pagar o bom pintor pra pintar a sua casa, vai ficar a frente bem, bem destacada, bem linda. Aí já chega um pinchador e pincha suas paredes com uns desenhos tão obscuros, com coisas tão ilegais. Mas estamos juntos, nós, família, simbolizamos uma casa. Existe família que tem um lado escuro, né, cara? É como uma casa que está inacabada. Uma casa que está precisando ser reformada. E quando você pega uma casa para reformar, você vai contratar aí um bom carpinteiro, um bom pedreiro, um bom pintor, um bom gesseiro. Um bom tudo, né, cara? Porque para cada profissão existe um bom profissional. Mas existem outras pessoas aí que já são um pouquinho de tudo, né, cara? Uma espécie de MacGyver, que nem a minha amiga aí de Rio de Janeiro, a Anabela. Um abração pra Anabela aí. Ela faz de tudo um pouco aí, cara. Mulher profissional mesmo. E tem a nossa amiga Jane de São Paulo aí. Deus abençoe, Jane. Felicidade. Jane Lene. Mas eu chamo ela de Jane. Forte abraço aí, tá, gente? Pra toda a sua família. Nosso amigão Sandrão do Barretão. Estamos juntos, Sandrão. Deus abençoe aí. Francisco e outros, João, Zé Ramalho, José. Deus abençoe mesmo, nossa amiga Fênix aí, tá? Forte abraço. Ih, cara. Vinícius. Tem um John aí que é o pai do Vinícius, Deus abençoe. Então, cara, aonde tem família, tem problema, tá? Às vezes a pessoa fala, ah, aquela família ali é uma família perfeita, eu quero que minha família seja igual a ela. É porque às vezes nós, como ser humano, olhamos a capa por fora, mas ninguém sabe a guerra que há dentro de casa. Às vezes tem casal que vive de aparência, tem filhos que vivem de aparência com o pai, mas odeia o pai. Tem filhas que odeiam o pai, tem filhos que odeiam o pai, tem filhas que odeiam a mãe. Tem filhos que falam, eu te odeio com seus pais dentro de casa. Eu já vi isso. Então, isso não são os filhos, tá? Que falam de coração, até porque a Bíblia diz que a boca fala que o coração está cheio. Mas são demônios, destruidores de lar.
Porque a Bíblia diz que Satanás veio para matar, roubar e destruir. Destruir os planos, projetos, a união de um lar, de uma família, tá? Mas Jesus, ele veio trazer vida, tá? E vida com abundância, com abundância. Então, cara, onde abundou o pecado, superabundou a graça de Deus. Então, que nesse dia de hoje aí, cara, Deus venha abençoar a sua casa, que Deus venha abençoar a sua família, que Deus venha abençoar o seu lar, que Deus venha abençoar o seu ventre. Se você ainda não tem um desejo de ter uma família, e todas as tentativas que você já fez, você foi decepcionado pelo seu cônjuge, será? Pelo seu parceiro, não fica assim não. Você tem jeito, tá? A felicidade está sempre à porta de um coração solitário. Porque a Bíblia diz que Deus pega um solitário e faz habitar em família. Palavras de Davi, tá? E às vezes você pode se sentir aí como um pardal, um solitário no telhado. Eu já me senti assim, tá? Mas para você ver que até um pássaro tem o seu ninho, tem ali o seu par. O passarinho tem a sua passaroa. Então, o homem tem uma esposa, a mulher tem um marido. Mesmo que ainda não conheceu, mas vai conhecer. Porque não é bom que o homem esteja sozinho. Faremos para ele uma disjuntora, disse Deus. Então, Deus, ele está sempre, cara, nos querendo colocar em lugares legais, em lugares maravilhosos. Às vezes a nossa desobediência que nos tira do jardim, né, cara? Porque Deus fez o paraíso, né? O jardim do Éden. Deus fez o paraíso. E dentro do paraíso, Deus plantou um jardim. E colocou o homem. O jardim quer dizer um lugar seguro, um lugar secreto, no centro da vontade de Deus. E mesmo assim, o homem pecou, sabe por quê? Porque o homem é carne, o homem, ele é 100% carne, cara, o homem. E Jesus, ele veio assim, 100% carne, mas 100% Deus. Mas como um homem, ele viveu aqui e mostrou para nós que é muito possível ser homem e levar uma vida de santidade na terra. Por mais que nós não conseguimos ser santos, né, cara? Mas a gente podemos desviar do mal, né, cara? Eu sei que às vezes a carne é o pensamento que grita dentro da gente, mandando a gente fazer aquilo que é errado. Às vezes as coisas que é certa a gente não quer fazer. E as coisas que é errada grita dentro de nós, que tira a nossa paz, tira o nosso sossego, tira o nosso sono. Sabe por quê? Porque é proibido. E tudo que é proibido, nós queremos provar, nós queremos fazer. Porque é o desejo da carne. Jesus falou que, na verdade, o espírito está sempre pronto, mas a carne é fraca. Então, cara, em toda família existe um espinho. Espinho esse, para muitas famílias, às vezes, falar: eu até me envergonho de ser seu pai, eu me envergonho de ser sua mãe, eu me envergonho de ter você como pai, eu me envergonho de ter você como mãe. Cara, às vezes é só uma fase da vida, tá? Ninguém é assim, ninguém nasceu desse jeito, cara. Às vezes somos ofendidos com os nossos próprios erros, somos constrangidos por decisões que tomamos. E às vezes sofremos porque pensamos que vamos viver assim eternamente. Mas não é. Há tempo para todas as coisas abaixo do céu. Há tempo de plantar e há tempo de colher. Há tempo de arrancar tudo que se plantou. Então, se você falar, para mim não tem mais jeito. Porque só eu vivo assim. Só eu da minha família, cara. É porque você é especial. Especial com E maiúsculo, tá? Então, olha a letra aí que eu vou cortar. I de infinito. Deus tem uma vida infinita para você. Deus tem uma vida maravilhosa para você. Uma vida de benignidade, uma vida de muita prosperidade. Você vai conseguir ser feliz dentro da sua casa. Talvez seu irmão casou, você se sente sozinho. E fala: por que só eu que não sou feliz? Ninguém me quer. E aí você tem um complexo, você é um garotão bonitão aí, cara, charmosão, estilo modelão. E carrega dentro de si um complexo de inferioridade. A mesma coisa a mulher. Tem altas garotas lindas, né, cara, bonitas. E não gosta de se banhar, não gosta de sair. E vem os irmãos, irmãs, amigas, primos. E falam com eles: vamos em tal lugar assim. As pessoas se sentem tão feias. E colocam as vestes tão lindas. E o espelho informa pra ela ou pra ele que ele está feio. E coloca um complexo dentro dele,
que ao passar todo mundo tá olhando pra ele, tão falando dele, tão falando dela. Cara, isso não é verdade. Isso é depressão, espírito de inferioridade. Tá na hora de sacudir a poeira, cara. Dá a volta por cima, tá? Porque há tempo pra todas as coisas, sim. Ah, minha família não me rejeita. Não é? Os maiores homens da Bíblia que fizeram história, que tiveram moral com Deus, foram primeiro pra ser aceito, tem que ser rejeitado, tá? É isso aí. Não fica aí pensando que você é o único aí, cara. Davi foi rejeitado pela família. José foi abandonado pelos seus irmãos dentro de um poço. A Bíblia conta a história que José foi jogado pelos seus irmãos dentro de uma cisterna. E depois eles tiraram José de dentro da cisterna e venderam por umas peças de midianitas que iam passando por ali. Mercadores. Mascate da época, que comprava e revendia. Cara, e depois José se tornou o que anos depois, cara? Governador do Egito. Ele saiu da terra dele para governar em terra estranha. Deus, ele vai colocar você em uma posição tão elevada que até os seus próprios parentes vão ser servos seus. É bíblico, tá? E quem te fez mal vai ficar sempre com vergonha quando tiver você trajado de roupa de governador. Tá ligado, cara? Então, esquece esse negócio de achar que você perdeu. Quem perdeu foi Satanás. Você só tem a vencer. Porque há tempo para todas as coisas aqui. Hoje você está chorando. Amanhã você vai estar sorrindo. Hoje você está pedindo emprestado. Amanhã você vai ter tanto. Não só para emprestar, mas para dar. Para dar, tá? Para abençoar. E quando você chegar no limite de abençoar, não toque trombeta. Trombeta é o quê? É a língua. Ficar falando para um e para outro. Ou filmando o que tá fazendo. Porque se você tá fazendo pra agradar a Deus, por que você tá filmando a sua oferta? Porque você quer seguidores, né? Quer admirações através das suas esmolas. Então, faça com que as suas esmolas cheguem até a Deus, não até os homens. Porque os homens só vão te acusar e vai até querer também invejar você. Então não busque invejores. Busque uma presença. Você que tá aí na sua casa, aí todo jururuzão, cara, sua família já foi aquilo que os seus pensamentos dizem que foi. Sua família um dia foi linda, foi maravilhosa, você foi feliz, você era respeitado dentro de casa. Agora, geralmente, quando você tá chegando, parece que as pessoas, quando te vê você chegar, levantam do sofá e entram pra dentro do quarto e parece que não quer te olhar. Cara, e você se sente aí, vontade até de tirar sua própria vida. Não fique assim, tá? Não faça isso, sabe por quê? Porque aqui na Terra tem pra tudo. Aqui você vive, você existe, você é real. E você não é o único Mefibosete. Você não está manco, você não está coxo, você nem tem duas pernas pra andar. Tá? Como tava falando de Davi, Davi foi rejeitado pelos seus irmãos também dentro de casa. Mas, depois ele virou quem? O rei de todo Israel. E até hoje a Bíblia fala que Jerusalém, a cidade do grande rei Davi. E até hoje Deus faz milagre por amor a Davi, tá? Sempre quando eu oro, eu falo, Deus, por amor a Davi. Por quê? Até porque um dia Jesus falou que ele não é o Deus dos mortos, mas sim dos vivos. Mas Deus fez promessas até a quarta geração, para abençoar ou para amaldiçoar. Então ainda existe geração de Davi aqui embaixo. Creio eu que eu e você faz parte da dele, porque nós somos guerreiros. Guerreiro esse que nós não desistimos fácil. Você só perde quando você desiste de você mesmo. Existe uma pessoa que nunca tem que deixar de acreditar em você. É você mesmo. Porque nós somos, às vezes, os nossos piores inimigos. E até porque Jesus falou que os piores inimigos nascem dentro de uma família. Tá? Então ele falou que, Jesus falou, eu não vim trazer paz sobre a terra, eu vim trazer dissensão entre a sogra e a nora, entre o filho e o pai. Por que dissensão? Jesus, ele vem trazer guerra, cara, e a Bíblia diz que ele tem uma contenda com a terra.
A Bíblia diz isso, é verdade. Por quê? No meio de todas essas contendas, de todas essas guerras familiares, vai ser achado um diamante, uma pedra preciosa, para ser lapidada, para fazer vontade de Deus e para Deus ser Deus na vida deles, porque através dessa pedra preciosa, Deus vai salvar toda a família. Então você é a pedra preciosa da sua família. Quanto mais rejeitado é, quanto mais criticado é, mais unção de graça Deus tem para você. Aí você fala, mas eu nunca fui na igreja, não sou cristão. Porque crente, qualquer um é, né? Crente é aquela pessoa que crê em alguma coisa. Então não é, ah, eu não sou crente, eu não tenho não. A Bíblia diz que Satanás, ele crê tanto que estremece, mas ele não obedece. Nós tentamos obedecer e acabamos errando no meio da verdade, mas nós ainda temos um sentimento de pedir perdão. Então, enquanto você está pedindo perdão, a história continua. Então, tu acabou de cortar essa placa aqui. E às vezes existem lágrimas dentro da gente. E por a gente chorar tanto, os nossos olhos já estão secos para chorar. Por a gente gritar tanto, o grito se encerrou dentro de nós, que só a alma geme em forma de sussurro. Sussurro esse que faz o nosso coração ficar meio que fraco. E a gente pensa que a gente não vai existir mais, que a gente vai deixar de existir, que a gente vai deixar de sonhar, que a gente vai deixar de amar, que a gente vai deixar de viver, que a gente vai deixar de fazer as coisas que a gente um dia gostou de fazer. Mas Deus vai te dar um apetite nova, tá? Dentro da sua família. Um apetite de querer viver, de querer sonhar, de querer existir, de querer casar de novo, de querer amar de novo. E eu vou te dar um conselho, tá, mulher? No dia que você abrir o seu coração de novo, abre pedindo a Deus que venha ficar com a chave do seu coração na mão. Não entregue a sua chave a um homem, tá? A Bíblia diz, não dê as suas forças às mulheres. Então, cara, não dê as suas forças aos homens. Que força é essa? A fraqueza. Tá? Não mostre a sua fraqueza para aquele que tenta tirar a sua paz. A Bíblia diz que quando um homem casa com mulher, torna-se uma família, torna-se uma carne só. Então, se você já foi ferido por aquela pessoa que um dia te fez promessas de amor, e uma, com detalhe, com os joelhos dobrados, tá? Não tenha medo de se entregar de novo. Porque nem todo homem é igual. E nem toda mulher é igual também. As pessoas falam, homens são todos iguais. É nada. Existe homens de caráter. E o homem que tem caráter, ele não é medido pela profissão que ele tem. Talvez você morava com um banqueiro, com um governador, com um prefeito, com um deputado, com um juiz, com um advogado, ou qualquer homem assim de uma postura alta, de um, tá ligado? Um vereador. Aí apareceu um cara aí, um carpinteiro, um pedreiro, um pintor na sua fita aí. Aí você fica assim, ah, mas esse aí, não, esquece esse negócio, cara. Esses camaradas aí que são os caras da elite mesmo, tá? E quando você querer escolher alguém pra amar, esquece esse negócio de ficar só olhando boniteza por fora. Porque às vezes quem é bonito por fora é podre por dentro. Não todos, tá? Mas é experiência própria. Então a verdade é nua e crua. Então a gente não tá aqui pra estar mentindo pra ninguém. A gente fala nossas experiências da vida. E até porque a gente não fala coisas da nossa cabeça. A gente fala o que Deus coloca na nossa mente. Que aqui a gente não ensaia o que a gente vai falar. A gente não escreve nenhum papel, uma espécie de esboço pra chegar na hora que nós for gravar um vídeo, ficar falando. Por quê? Se eu ficar falando coisas que eu escrevi antes de falar, são palavras minhas, tá? Mas simplesmente você abre a sua boca e vai falando das coisas de Deus e Deus vai colocando palavra na sua boca. Porque todos nós somos um aluno, aluno esse, que a resposta vem de Deus. E você fala aquilo que Deus colocar em seus lábios. Eu sei que nós somos um homem de lábios impuros e habitamos no meio de um povo de impuros lábios. Mas quando nós sentimos a presença de Deus, nós não devemos nos calar e não devemos temer a ninguém. Temer só a Deus, sabe por quê? Porque só Ele tem o poder de matar e ressuscitar.
de jogar sua alma no Hades e de tirar de lá também, ele com suas vestes pegando fogo. Porque o céu é dele, cara, ele dá pra quem ele quiser. Agora, cara, eu já acabei de cortar aqui, tá vendo? É muito fácil, tô na folha. Tá vendo? Essa placa, depois de pronta, ela vai ficar muito linda, tá? Ela vai ficar bonita, né? Nós viemos aqui hoje, galera, só pra gravar esse vídeo aí pra vocês, tá? Um forte abraço mesmo aí pra todos vocês aí que faz parte do nosso canal aí. E tem nos ajudado em assistir os nossos vídeos. É, tem o nosso Instagram lá também, tá? Que é Artes Bizarro. Se você quiser, é só entrar lá. E se inscrever também no nosso Instagram lá. Seguir só a Deus. Que às vezes a gente fala, segue a gente lá. Mas é a forma de dizer, é a forma que está escrito lá. Mas nunca queira seguir alguém de uma forma tão amável e esquecer de Deus. Aí, cara, eu sempre tava usando essa goiva, né? Que é da Carpintaria Nazaré também. Eu gosto de usar ela, tá vendo? Só que hoje eu vou dar uns golpes com essa aqui, ó. Eu não usei ainda. Tá cega ela, tá? Mas ela deixa a placa mais... menos travada. Tá vendo? Só que essa placa, essa goiva aqui é bom pra fazer detalhes, tá? Ela é pra placas grandes também. Tem ela, tem essa outra aqui, ó. Que a Carpintaria Nazaré fez pra mim. Olha como essa goivona chega chegando. Ela arranca logo uma lasca, joga. Tá? É porque eu não amolei ainda, tá? Ela tá com os cortes que vem de lá. E também a madeira aqui também, ela é muito seca. Ela é muito legal, essa coisa. Ela deixa menos marca, tá? Menos marca. Aí você pergunta, menos marca como? Essas marcas aqui. Ó, como essa daqui fica. Essa daqui faz assim, né? Ó. Deixa essas marquinhas mais robustas, né, cara? Mais alta, tá vendo? Essa daqui já deixa mais ou menos mais lisa. Aí você cortou aqui, tá com esses gravetos que você pega, ó. Se tira aí, ó. Tá vendo? Então, cara, família é o lugar mais seguro. É o lugar mais secreto de toda a humanidade. Às vezes existe pessoas aí, né, cara, que colocam o seu coração naquilo que tem, de bens construídos na terra. Mas a família, cara, a família é o trono de um homem que busca viver bem. Tá? Tem pessoas, cara, que são tão ruins de coração, tão ruim, que foi tão ruim quando eu vivi aqui, que quando acabou partindo dessa vida para outra em forma da morte, rapaz, nem os próprios familiares foram no velório dele ou dela. Que as outras, que a esposa dele ou dela, para não ficar ruim no assunto, pagou alguém para ir chorar lá no velório ou para levar o caixão. Cara, naquele tempo que Jesus andava na terra, existia uma tal de carpinteiras, não era, Dudu? Carpinteiras. A Bíblia fala que são essas pessoas que pagavam, que recebiam uma espécie de dinheiro do pai do defunto, da esposa ou da mãe, para chorar no velório, tá? Mas se você é uma pessoa amada, você é uma pessoa querida, quando seus amigos souberem que você está doente, com certeza eles não vão te deixar só. Eles vão lá no seu aposento, onde você estiver, tá? Então, espere em Deus. E uma, galera, e ainda que alguém te despreze, não se sinta só, tá? Deus, ele está sempre nos guiando. Se você só tem a amizade de Deus, cara, poxa, tem tudo, hein? Melhor o homem ter uma amizade com Deus do que cercado de pessoas falsas, de mau caráter, tá? Tem amigos que só te procuram quando você tem. Tem pessoas que só atendem a sua ligação quando sabem que você está por cima da vaca gorda. Mas quando você está precisando,
Ele já fala, eles viram o celular tocar e falam, não vou nem atender. Tá querendo me impedir dinheiro. Ah, tá querendo me impedir favor. Então esquece essa galera, cara. Deus, ele é amor. Ele te ama, tá? Aí você tá aí boladão da vida aí, tá estressadaço. Não tem ninguém pra conversar, cara, meu telefone tá aí. É o 22 998 69 4289. Nosso telefone não é apenas só de trabalho, não. Aqui nós somos uma família, tá? Aqui nós temos uma palavra de Deus para a sua vida. Estamos juntos sempre. E aí, galera, a gente vai dar um pausezinho aqui também aqui, pra dar uma adiantada aqui, porque eu tenho outras coisas pra fazer. E também, cara, pra não ficar um vídeo muito que grande, né, cara? Se você não tem paciência de terminar aí pra ver o vídeo. Então, a gente vai dar um tempozinho aqui rapidinho. Nós já estamos voltando. Então, galera, já deu uma voltada aqui, né, cara? Dá uma mostrada aí, Dudu, como é que tá ficando a placa. Tive que dar uma adiantada aqui, galera, que é pra nós fechar o nosso vídeo de hoje. Com sucesso, tá? Tá? Finalizando aqui a nossa flor. Né? Tem pessoas que vão falar o nome flor, chega fácil. Então, cada qual tem um sujeito de ser. Então, essa placa aqui hoje aqui é sobre a família, né, cara? Família sagrada. Ainda você que faz parte de uma família que pra você ela não é sagrada. Pra Deus com certeza ela é, tá? Então, basta só você fazer valer a pena. O problema não é o ambiente, tá? O problema sempre será as pessoas. O ambiente sempre será o mesmo, sempre será legal, tá ligado? Às vezes você pode enjoar da cor da parede da sua casa, mas jamais você pode enjoar da voz do seu pai, da sua mãe, tá ligado? Da sua família. Sua família é essa mesmo, cara. Talvez você tá aí meio boladão aí porque ela te decepcionou de alguma forma. Nem todo mundo é igual. Mas ainda há tempo para todas as coisas, como sempre estive falando. Então você pode viver em um lugar sendo uma pessoa. Então, galera, aqui tá finalizando aqui, ó, com a cauda da beija-flor. É cauda, é o rabo, alguma coisa, tá? Ó, aí vou finalizar com essa coisinha aqui, ó. É, cara. Tinta, tá? Aí você goivou, né, cara? Goivou quer dizer, limpou com essa goiva. Aí você vem com isso aqui pra tirar esses resíduos aqui, ó. Esse graveto aqui da madeira. E contorna o desenho com ele, tipo que você tá cortando de novo, né? Vou dar uma baixadinha na folha aqui pra baixo. A madeira já foi. Pra aparecer. Ó. Aí você contorna, ó. Contorna o desenho, ó. Aqui é uma folhazinha por baixo, né, cara? Aqui nessa bicha falou que eu dou uma baixadinha aqui também, né? Uma baixadinha pra baixo da outra asa. Que é pra destacar, houver haver um destaque, né, cara? Ó, aí eu recorto aqui a asinha, tá. Então depois eu vou mostrar essa placa pra você no próximo vídeo, como ela ficou colorida e tal. Que hoje estamos com pouco tempo aqui. Olha só como ficou, galera. Ficou legal, hein, Maicon? Fechou? Então, cara, Deus abençoe você, tá? Felicidade mesmo, estamos de boa. Depois nós vamos estar fazendo um vídeo curto aí, ensinando a como você fazer uma tinta preta que vai pintar o fundo. A gente vai fazer um shotzinho aí. E você vai ver como preparar, tá? A tinta preta para você estar acabando no seu fundo. Então, desde já, um ótimo finalzão de semana para você aí. Que você venha se sentir muito feliz ao lado da família que Deus te colocou. Porque se fosse para você nascer na família de Bill Gates, com certeza você não estaria na sua. Deus, ele selecionou, chamou pelo seu nome ainda que você existisse. Então tá aí.
forte abraço. Deus abençoe.